Fala, galera linda do meu coração! Pra quem não me conhece, meu nome é Carol Brasolin, deste Insta aqui. Então já pode seguir lá, já pode deixar um like, um comentário, que eu tô sempre respondendo os comentários de vocês. E hoje, galera, eu estou aqui pra mais uma trollagem. Uhul! Eu amo, eu adoro, eu idolatro uma trollagem. Você sabe, estou acompanhando aí nos canais que o Bruno e a VTube estão aqui na mansão Deb. E hoje eu decidi fazer uma trollagem com a VTube. A trollagem vai ser o seguinte: eu vou comprar um chip com um número X, vou colocar dentro do celular da Vi e vou vazar o número pra vocês lá no meu Instagram, este Instagram no caso. Vou vazar lá nos meus stories e aí quando ela pegar o celular vai ter 1 milhão de mensagens e ela vai simplesmente pensar que vazaram o número dela. E na realidade eu irei vazar o número dela, só que o número não vai ser dela, vai ser de um chip X que eu comprei e coloquei dentro do celular dela. É isso. Só que agora eu preciso ajuda de quem? Do Bruno, porque eu não vou pegar, opa, o celular da Vi, abrir o celular da Vi e colocar o chip. Então eu preciso dele. Como que eu vou fazer isso? O Bruno está aqui, o João está aqui e a Vi está dando uma entrevista. Então por isso que eu tô aqui falando com vocês, gravando esse vídeo de boa. Porque, né? Senão eu não faria isso. Galera, é o seguinte. Brunation está aqui. E aí, família? Tudo bom? Tudo bem? Bruno, eu preciso de tua ajuda. Diga. Quero trollar a Vi, dizendo... Quer dizer, dizendo não, porque eu não vou falar nada. Ela vai simplesmente ver o celular dela cheio de notificações. Você vai vazar o número dela? Vou vazar o número dela. Boa. Só que, óbvio, eu sou amiga da Vi, eu amo a Vi. E eu jamais faria isso de verdade. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou comprar um chip com um número X. Genial. Aí tu entra, a gente coloca o chip no celular dela. Genial. E aí, do nada, ela vai começar a receber um monte de notificações, porque eu vou soltar lá nos meus stories o número dela. Ela fica muito brava. Então, eu ficaria, sério, eu ficaria possuída. Eu ficaria muito brava. Óbvio, número pessoal. Muito, muito brava. Aí o que eu vou fazer? Eu vou botar a câmera, né, num canto, o celular dela. Que no caso você vai ter que pegar pra mim. A Vi tá dando uma entrevista, então depois que ela terminar, antes eu preciso comprar o chip, enfim, tudo, vocês vão acompanhando aí. Mas é isso, você topa? É isso, óbvio. Eu gosto porque sempre que sou eu que troco, né, alguém, ela vai estar esperando. Porque, tipo, eu já tô vazado, tá ligado? Exato. Agora você não vai esperar de nada, então, você dá... Ai, amei. Amei. Gente, só uma observação, que assim, a gente trola a Vi, mas a gente nem deveria trollar, porque olha o doguinho, meu Deus dela. Oh, meu Deus do céu. Oh, meu Deus do céu. Gente, não dá. Marienison está aqui. Cúmplice dessa trollagem. E Joanes também está aqui. Vida, você me leva a comprar um chip? Por favor. Eu levo, Vida, vem cá. Por favor, eu, te levo, eu nunca tá? te pedi nada. Você leva? É, mano, é muito longe. Não, é aqui do lado, numa banca de jornal. Tá. Eu vou pegar porque não importa a operadora, não importa nada. Mas aí eu te levo até o portão e na hora que chegar não esquece de apertar a campainha, tá? Tá bom. Eu vou abrir de volta. Galerinha, então é o seguinte, estamos aqui. Vamos todos para o mercado, que a gente vai comprar várias coisas para casa. E aí eu já vou aproveitar para comprar o chipzinho. E aí à noite, quando a Vi menos esperar, a trollagem vai rolar. Adorei essa luz. Vou ficar aqui falando só para aproveitar a luz. 2000 anos depois. Gente. Deu certo. Eu aproveitei que tá eu tava aqui gravando pro canal. Deixa eu largar no sofá. Dela. Só que eu tenho que ser rápido, porque eu ia finalizar o vídeo já. É? Tem que ser rápido. Então, ó, peguei um brinco. O chip tá aqui. Tá aqui, o chipzito. Eu fiz o chip certinho e a gente vai colocar dentro do celular dela. Sabe certinho onde tava o celular, sim. Em nome do Senhor, né? Senão ela vai perceber. Não, aí você coloca no lugar certinho, eu já vou colocar a câmera lá embaixo. Então, galera, eu vou fazer correndo aqui, porque senão não vai dar tempo. Galera, é o seguinte, tô esperando o Bruno aqui. Eu vou postar durante 1 minuto um story com o número que eu comprei do chip, dizendo que é o número da VTube. Vou postar aqui nos meus stories, pra galera começar a chamar ela e ela entrar em desespero, né? Senão não vai ter a menor graça, porque ela nem vai perceber que o número mudou. Então, ó, vou gravar neste momento o story e mostrar pra vocês. Ó, gente, story prontinho aqui e postado. Gente, seguinte, tá tudo pronto. Celular prontíssimo. E agora a gente vai descer. Ó, ela tá gravando. Ela não pode ver.
Gente, é o seu amor? Não. Tem que ir. Misericórdia. O que foi? O que foi? Gente, olha. O que foi? Ah, é o número. Que merda. O quê? Ah, certeza, gente, olha isso aqui. Olha isso aqui. Meu Deus. O que é isso? Gente, do... gente, do... não acredito no meu número. Gente, já voltou várias vezes, voltou de novo. Nossa. Gente, acho que eu troquei de número umas 5 vezes já na minha vida, juro. Gente, nossa, que inferno! Tenta botar pelo menos no modo avião, sei lá. Não consigo nem mexer. Mas agora, amor, trabalho. Isso, eu sou com o alguém passou, amor. Foi alguém que passou. Ou sei lá, algum vídeo de algum amigo nosso, gravando tela, apareceu no número. Olha, boa. Alguma coisa assim, gente, porque não faz sentido nenhum. Alguém passou, porque eu troquei de número recente. Já tive chute, essa não seria. Deixa eu entrar ver se é fã mesmo. Putz. É muito difícil mesmo, mesmo, tipo, eu sou só fã. Miga, 730 mensagens em 3 minutos. Gente, errou. Ai, perto da dó. Mas é meu WhatsApp, gente, eu trabalho com o WhatsApp. E outra, você vai tentar responder alguém, não vai dar. Vai responder alguém, vai chegar, vai se ligar. Então, nem se eu quiser responder, não dá. E tá no celular também. Essa mensagem tá no celular. Tá travando. Mal, tá desespero. Ai, não parou. Gente, eu vou ter que trocar de novo. Para, que saco, meu Deus do céu. Oh, eu juro, eu acho que eu troquei de celular. Gente, não deu. Tá, não, teve um captando. Ai, por causa do Wi-Fi. Gente, eu acho que eu troquei de você sabe, de número. Faz pouco tempo que eu troquei. Porque aconteceu isso, tipo, vaza, não sei nem como vaza, mas vazou. Gente, certeza que foi alguém. Nossa, posso falar, às vezes você vai ser marcações. Às vezes você tá conversando com um cara de uma empresa. A filha do cara é sua fã. Nossa, mas pra aí, assim. Aí passa só pra filha. Mano, aí a filha manda no grupo de mil pessoas. Tô ligando. Nossa, ferrou, amiga. Desliga o celular, não tem nem o que fazer. Não, põe no modo avião. Vou ter que comprar outro chip. Mas agora, como que eu vou postar vídeo hoje? Como que eu vou postar stories, tudo? Não dá. Gente, não dá nem pra clicar no Instagram. Não, posso falar. Você vai clicando o quê? Ó, tô travando. Põe no modo avião. Tô travando até o celular. Tá travando tudo. Põe no modo avião, liga o Wi-Fi e exclui o WhatsApp. Mas o Wi-Fi, apaga o aplicativo do WhatsApp. E tira o chip. Não, mas aí... Mas vai receber ligação. Vai ficar ligando. Ó, tá ligando de novo. Mas aí tira o chip, Vi. Tirou o chip. Não dá mais pra te ligar. O Wi-Fi você exclui o WhatsApp. Você fica só com minha... lista. Como que eu vou avisar minha mãe? Eu não vou nem conseguir falar com ela. Vai escutando direto. Gente, já tá mais de 1000 mensagens já. Não, no WhatsApp esquece, já é. Olha isso aqui. Tá travando o celular. Jesus! Como que eu vou avisar minha mãe? Não, minha mãe tá fazendo cirurgia em Goiânia agora, gente. Eu tinha que falar com ela. Apesar que já acabou a cirurgia, tá tudo bem. Mas daí, eu preciso falar. Gente, não, pelo amor de Deus, como que eu vou ver com isso aqui? Vai ter que excluir o WhatsApp. Não, já era, você perdeu o WhatsApp. Perdeu. Mano, não, não, nem as conversas, tudo. Jesus, quanto número! Pior que já passou pelo WhatsApp. Tô chocada. E agora, gente, o que eu faço escolher no lugar? Eu apagaria o WhatsApp e nossa, deixaria ela. Eu desligaria o celular. O pior, amor, é que vazou mesmo, porque não foi uma pessoa que chamou, foi no Lares. Não, não tem como. Isso vazou, tipo, em algum vídeo agora, nesse momento. E aí começou do nada, tipo, tran, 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 tran. Mano, e agora são 6 horas, horário que o povo posta vídeo. Alguém vai ter postado algum vídeo. É mesmo. E eu postei um vídeo agora, pô. Mas acho que o que eu acabei de chegar, é. Não, você não mexeu no celular dessa vez. Ah, vai, te imagina na hora que eu falei. Ah, você chegou, você me ligou. Ai, aí João, imagina, eu atendi. Você, João, Não fui eu, mas eu também não tenho certeza. Vai que alguém avisou. Não foi eu, mas também. Que foi? Tava gravando sua vida. Que foi? Eu tava gravando sua vida. Até agora. Oxi, você vazou meu número. Caroline, você vazou meu número. Eu te dou um chip novo, amiga. Não, vou só zoando pelo meu número. Esse número é certinho, os números certinhos que eu gosto, que eu decorei. Que sabe? Eu gosto. Eu demorei pra decorar. Amiga, olha no meu olho. Por isso comigo? Olha no meu olho. Quanto faria isso? Você acha que eu faria isso com você? Não, mas como tava acontecendo isso então? Você fez mágica? Coloquei um chip. Coloquei um chip que eu comprei dentro do seu celular. Que hora você fez isso? Quando eu acordo o tempo todo? Você gravou com o celular? Deus, é melhor cair no cano na piscina ainda. Nossa, vocês usaram Danilo. Gente, você não tá entendendo. Oxe, que a rainha das trollagens is in the house. Eu juro que foi isso aqui pra chorar. Foi isso aqui pra eu começar a chorar. Porque eu tô de TPM, desesperada. Porque, mano, tem muita coisa pra resolver da minha obra. Mano, olha isso, não para. Não, da minha obra. Tem muita coisa pra resolver. Eu falei, mano, agora como que eu vou explicar pra todo mundo da obra? Toda. Gente, pelo amor de Deus. Não, mas a Carol foi muito rápida, eu juro. Não, mas tipo, Bruno. Participação especial, o Bruno que pegou o celular pra mim. Eu não ia pegar teu celular, né? Eu não ia ser invasiva desse jeito. Tem que aceitar do ar, tem que mudar o sendo ar. Não, a gente desligou o celular, tirou com um brinco. Tem todo um negócio, a gente reorganizou teu WhatsApp. Eu não vi.
Tá óbvio que você não viu. Eu não vi nada, mas eu não só que agora tem um BO, talvez. Eu não sei como é que vai fazer pra voltar até o WhatsApp, porque teve que, tipo, excluir. Ah, mas tudo bem backup, também. Tu vai ter que fazer um backupzinho, tá? Talvez assim, foi uma trollagem que eu vou te dar um trabalho. Não, eu vou. Talvez você pode compensar com a monetização desse vídeo. Podemos. Vai, poderemos. Poderemos. 50, se a galera deixar um like, né? Gente, comentar, mas não. Assim. Eu sempre apago conversa de balas, sem problema. Se acontecer alguma coisa, tudo ou pior que eu e o Bruno, a gente fez tudo muito correndo. Muito correndo. Aí quando teve que fazer um negócio do WhatsApp pra colocar o número, eu falei, gente, ferrou. Que ela vai ter que fazer backup. Vai ferrar. Claro que eu acho que eu tenho tudo. Backup salvo. Porque tem aquele backup, como fala, que sabe, um Wi-Fi conectado no cabo, ele faz. Nossa, assim. quando a gente colocou aqui, começou o WhatsApp, eu falei, gente, o WhatsApp é por. Nossa. Não, falei, eu ferrou, acho que tá tudo ferrou. Certo. Vamos ver. Amém! Amém! Ô, Carol! Ô, Carol, tá falando ainda! Mas enfim, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado. Quem ficou até o final desse vídeo, comenta a hashtag celular, que eu vou deixar um coraçãozinho pra todo mundo. Fechou, meus amores? Beijo, amo vocês. Tchau!